Boa noite a todos vocês, nossos internautas, musiconautas, guitarnautas. Hoje temos uma convidada mais do que especial aqui, uma grande amiga, grande profissional, Cristina Adelman. Boa noite, boa noite. Seja bem-vinda aqui no TV Cia da Música. Com certeza. Primeira televisão na música da internet brasileira. Eu queria agradecer muito a presença do Zebu e o Paganini, que está aí tocando com a gente hoje. Paganini, se faz a gente, desliga a caixa da... esteira da caixa, você vai ficar falando, eu tô com esse pigarro aí de caixa na entrevista aí. Obrigado. Então, gente, mais uma vez aqui o Produzindo Música, trazendo a Cristina, que tem um trabalho muito ousado. Ela trabalha com ópera para criança. Se ópera é difícil, fazer ópera para criança é um grande feito que você faz, né, menina? É, um trabalho de arte e educação que a gente faz, né? Bom, vamos apresentar você um pouquinho para os nossos telespectadores. A gente conhece já faz um tempo, desde a época do Conservatório do Brooklyn. Pois é. Você é cantora, toca viola. Quanto tempo você está com canto livre? Você estava contando pra gente aí antes aí que desde pequenininha você tinha esse hábito de ouvir ópera, né? É, desde pequena meu pai gostava muito de ouvir ópera, né? E ele colocava as grandes cantoras famosas, né? Até Maldi, pra gente ouvir a Calas. Muito legal, hein? É, e aí a gente cresceu ouvindo isso, né? Nossa ainda brincadeira. Ainda bem, né? Ainda bem. Bom, ainda bem que naquela época não tinha essas tranqueiras que tem na música de hoje em dia aí, né? Não, são tempos diferentes, né? E cada um tem a sua cultura, que é legal também, né? Cada um na sua casa tem a sua forma de... Que legal. Mas você sempre gostou, né, Vinícius? Você sempre foi empolgado com música lírica, por ópera? Olha, a nossa brincadeira, quando criança, era imitar esses cantores, né? Mas aí na adolescência a gente mudou um pouquinho. Aí eu cantei música popular, cantei rock and roll. É mesmo? O que você gostava de cantar rock and roll? Eu fiz cover da James Joplin. Olha que demais! Aí então, o que aconteceu? Lógico, não tinha técnica, não tinha nada, e eu acabei indo estudar depois, né? Porque se você chega uma certa época e não estuda, você acaba danificando todo o aparelho fonador, né? E aí então eu fui estudar canto lírico. Que legal, hein? Porque a energia do rock and roll e do canto lírico é muito parecida. É, tem uma... Tem tudo a ver. Tudo a ver, né? Tudo a ver. E aí, então, a gente foi estudando, e virei bacharel. Que legal, hein? Bacana. E hoje você também dirige o núcleo de ópera infanto juvenil na Universidade Livre de Música, né? É verdade. Você trabalhava basicamente com garotos, né? Qual a idade, qual a faixa etária que você trabalha? Então, a gente começa a fazer esse trabalho com jovenzinhos de 6, 7 anos, mas esses jovens, eles praticamente, eles não têm o compromisso de cantar, mas sim de conviver com o grupo. Sim. E ouvindo a sonoridade dos alunos mais avançados, né? Os alunos avançados são crianças que já cursam há pelo menos 5 anos, né? De obra enquanto juvenil. A gente tem os trechinhos aí. É, nós vamos passar logo os pedacinhos do trabalho da pessoa, que é maravilhoso. É uma coisa, como eu comentei no começo, que eu te apresentei, é uma coisa muito ousada, que se fazer ópera, quem não sabe, a ópera, ela tem toda a disciplina rigor da música erudita, né? O cara tem que ser mais do que um cantor, né? Tem que ser um ator, tem que interpretar, tem que encenar. Verdade. Troca de roupa, iluminação, é uma coisa grandiosa, né? É verdade. Com criança não dá pra fazer muita troca de roupa, não, né? As pestinhas lá do trabalho. Não é questão de trabalho, porque assim, eles quando eles entram nesse trabalho, eles entendem que a atitude deles precisa ser diferenciada, né? Mas assim, a parte de custo fica muito alta na troca de roupa. Porque, para você ter ideia, eu tenho 40 no curso. Então, você conseguir figurino para 40 alunos é muita coisa. Né? Então, a gente acaba adaptando o figurino de uma forma que a gente possa estar realizando tudo isso. Com certeza. Eu queria comentar alguns trabalhos que você teve. O Pedro deixou lá na mão, né? Se preparando uns pedacinhos, né? Então, assim, qual que você separou para a gente? Tem um intrigante, cantatina de Natal? O que a gente separou foi um ensaio que a gente teve no Teatro São Pedro, com o maestro Daniel Misiuk, que a gente acabou de fazer um espetáculo no Teatro São Pedro agora no domingo, né? Casa lotada, graças a Deus, foi muito bonito. Só que o que a gente vai ver é um ensaio. Né? Não deu tempo ainda de preparar as imagens de vídeo,
para trazer aqui, mas a gente vai conseguir ver algumas imagens em foto. Legal, legal. Olha, e só para lembrar vocês, logo logo a gente vai fazer um sorteio de um brinde da Elixir Stream, um jogo de cordas da Elixir para quem tiver em casa. Fiquem atentos às perguntas. Vai ter TV ao vivo, gente, não tem mentira aqui não, viu? Então vamos falar, eu queria perguntar uma coisa, você teve essa peça aí, essa ópera muito intrigante, que é a música do Mário Ficarelli, nosso amigo Mário Ficarelli, com letras, o Monteiro Lobato, como é que foi esse trabalho? Conta um pouquinho pra gente. Então, esse trabalho, a gente inaugurou o núcleo de ópera infantil juvenil, né? Sim. E essa ópera, por que a gente começou com essa ópera? Porque ela foi feita 20 anos atrás. Ah, que legal. É verdade. Então, por exemplo, agora uma das pessoas que participou há 20 anos atrás dessa montagem, que foi feita em Tatuí, eu encontrei... Tatuí foi onde? No Conservatório de Tatuí? Foi no Conservatório de Tatuí. Foi no Conservatório de Tatuí, que eles reuniram as pessoas, né? E a orquestra era de lá também, e a preparação vocal e cênica também foi de lá, foi de 20 anos atrás. Nesses trabalhos que você tem participado, você está fazendo a direção musical, direção cênica, produção geral? Produção geral, no caso do Bastian Bastian, agora dessa produção, eu acabei assumindo a direção cênica. Legal. E a produção musical, principalmente... das crianças, fui eu que fiz. Com orquestra, eu passei para o mestre. Nossa, parabéns, viu? Trabalho de... Além de tudo, vocês não sabem, a Cristina, de fazer tudo isso, ela também faz a produção do programa Rede Vida Musical. Né? Pois tivemos o prazer lá de tocar... Domingo, 9 horas da noite, o Dema vai... Um desses domingos aí vai para o programa. Com certeza, em março. Em março. Em março. Em março. Março de 2009, Dema vem aí. Então, meu... Mas não deu certo as fotos, nós não conseguimos ver as fotos, né? Então, paciência. Vamos logo o Pedro dispara uns pedaços do ensaio. Depois a gente disponibiliza essas fotos na internet, algum veículo aí, a gente põe para as pessoas verem. Você faz um blog, aí você faz uns comentários para as pessoas. Foi um cenário muito lúdico, muito bonito que a gente fez. Então, mas legal, eu quero saber uma coisa. Você tem uma ópera, um novo desafio. Quanto tempo que você demora para preparar um grupo como esse? Quanto, João? Um ano de trabalho? 2 anos? Olha, um ano de trabalho. No mínimo. Quantos ensaios por semana tem que ter um trabalho desse? Olha, tem que ter é uma palavra. Quantos ensaios você consegue ter? Então, inicialmente, no primeiro semestre, a gente consegue ter um ensaio por semana. Isso aí é suficiente ou não? Não é o ideal. Não é o ideal. Mas a gente trabalha com uma realidade. Eu imagino que uma grande produção profissional como uma ópera, seja para infanto juvenil ou mesmo adulto, eu acho que você tem as pessoas têm que ter uma dedicação plena, né? Uma coisa tem que ter uma coisa. Sim. É verdade, mas esses ensaios, a partir do momento que é marcada uma data e os ensaios são marcados com o maestro, com a orquestra, aí sempre eles se intensificam, né? Uhum. Então os pais se disponibilizam, né? Uhum. A gente, com certeza, aí a gente ensaia o quanto necessário. Por onde você começa? Eu começo com a escolha do repertório. Repertório. Repertório, aí a gente começa, primeiramente, ensaiando as áreas com os meninos, né? Escolhendo qual área cada criança vai fazer. Essa escolha por exemplo, dos estudantes, dos alunos, candidatos a se participar do trabalho desse, você vai encontrar os professores desses alunos para saber a textura vocal? Não, eles entram no curso porque eles têm interesse, geralmente é porque eles assistiram a apresentação, uma apresentação do grupo, né? E são crianças que ficaram fascinadas com a produção vocal dos colegas, de meninos da idade deles, né? Certo. E se interessam e resolvem ingressar também no grupo para estar desenvolvendo esse talento, né? Uhum. E inicialmente, muitas crianças, elas não têm preparo, né? Principalmente para cantar erudito. Então, deve ser uma disciplina bem rígida. É uma disciplina bastante intensificada. Rígida não, né? Porque senão a gente acha que é uma escola de freira, sei lá. Nem sei se escola de freira é rígido. O que é rígido, gente? Não sei. O exército é rígido, não sei. O exército da salvação. Eu também não sei. Pensa aí você numa coisa rígida aí, cada um acha que rígida é uma coisa, né? Eu penso que coisa rígida é sei lá, uma forma de aprendizagem que não tem muita
muita troca entre professor e aluno, né? É isso que eu penso, e isso não acontece lá. E depois desse primeiro estágio, o que vocês começam, o que você começa a fazer? Qual que é o trabalho desse? Estou curioso para saber. Então, aí a gente começa a procurar a parte de acompanhamento, né? A parte de acompanhamento e a sala de espetáculo que a gente vai estar apresentando. Por exemplo, nesses trabalhos que você fez, qual que foi a formação do acompanhamento? Quantos cresciam com uma média de 40 crianças, você falou, né? Sim. O acompanhamento, que é uma, qual que é essa que acompanhou, qual o grupo que acompanhou? Olha, nós tivemos a graça, né, de conseguir ter dois espetáculos com acompanhamento de orquestra. Oh, que lindo. Qual orquestra foi? Então, o primeiro grupo foi no ano passado, né, com direção musical minha e do maestro Emiliano Pitarra, que estava regendo a orquestra do núcleo de cordas da ULM mesmo. Né? Então são jovens que estão lá desde criança. Mas durante, por exemplo, você precisa ensaiar com um grupo como esse na ULM, você ensaia com a orquestra ou tem que ensaiar com o playback? Como é que funciona? Não, com orquestra. Sempre, né? Com orquestra. Nas aulas a gente tem um pianista co-repetidor. Pianista né? co-repetidor. Para quem não sabe o que é o co-repetidor, é um músico que faz o acompanhamento lá. É, um pianista que fica te acompanhando, né? Então continua aqui. E aí vocês ensaiam com a orquestra. Aí a gente começa os ensaios com a orquestra e para firmar bem, né? Porque quando você tem trabalho com o maestro, né? Todas as crianças, eu trabalho de forma com que elas assimilem a direção do maestro, né? Porque, enfim, a pessoa que vai estar lá à frente de todos os músicos, né? Eu não vou estar presente. Claro. Então, é muito interessante, porque geralmente as pessoas falam a criança não consegue ser regida por várias pessoas, só pela própria pessoa que preparou. Não, não é. Não é verdade. A gente tem também um trecho de um trabalho que foi feito com uma estadualzinha, com a regência do maestro Maurício Galindo. João Maurício Galindo. Grande abraço para o João Maurício. Você com também. Certeza. Maturou é como aluno de violino há 3 anos. Aí. É mesmo? Grande João. Então, grande João. E a gente fez um espetáculo com o Arthur Liebner, que é um dos maiores vibrafonistas de jazz. É, exatamente. Ele gravou a conversa com Faria, maravilhoso o trabalho dele. E ele fez uma composição, o Arthur Liebner, e ele estava passando assim por São Paulo, né, no ano passado, e o João Maurício conseguiu convidá-lo para ele participar, né, de um espetáculo que foi feito também no Teatro São Pedro. E ele fez uma composição para jovens cantarem. E daí legal, o núcleo de ópera foi chamado. Foi muito bonito, se quiser passar. Legal. Eu tenho uma boa noite para o Pedro, para o Clauston lá na nossa equipe técnica. Aí, tudo bem com vocês? Boa noite. Fala, Lima, tudo bem? Tudo bom, Klaus? Já queria agradecer a presença da Cristina hoje, que está com a gente. Agradeço eu, obrigada. Muito bacana. Isso aí, já temos recados, mensagens e tudo mais. Lima, eu estou com o Dominique aqui. O Dominique, na semana passada ou retrasada, não me recordo, que você estava com o Henry. Lembra que vocês não tinham um captador e tudo isso, mais? Isso, ele foi oferecido, ganhou um captador do Henry Roa aí, né? Então ele já mandou aqui, que já colocou. Que já colocou na guitarra, que vai trazer a guitarra. Então, semana que vem você vem aqui, viu, Dominique, trazer a guitarra, mostrar para as pessoas que os prêmios aqui são verdadeiros. Ó, hoje, um pouco aí, ó, a gente vai sortear um jogo de corda Elixir. Melhor corda de guitarra do mundo. Legal, eu estou com o Daniel Crão também, está te mandando um abraço. Ô, Daniel, tudo bom? É com você? Nosso internauta que sempre está nos assistindo e está mandando um abraço. Da ULM também, nosso amigo, o Daniel Crão. Da ULM, né? Como é que tá o LM dela? Tá o LL lá. O LL. Todos no caixão lá, pra ir pro enterro lá. Isso aí, vamos em frente então, gente. Legal, mano. Então eu queria comentar, você quer botar vamos botar um pedacinho desses ensaios? Vamos disparar para as pessoas verem um pouquinho o trabalho da Cristina, que é maravilhoso. Céu, solta o DVD aí, Pedro. Qual que vocês vão soltar? Vamos soltar no Teatro São Pedro. Esse ensaio com o maestro Daniel, eles estão no violino. Cristina, se quiser ir comentando, pode comentar, tá? Olha, eles estão cantando com orquestra sem microfonação. E são garotas na idade de 8 a 13 anos de idade.
você já cantou com orquestra sem microfone? Eu não canto nada, eu sou cantor, eu ia trabalhar com dedetizador, eu canto muito desafinado. E você, Klaus, já cantou com orquestra? Claro, eu já cantei. E sem microfone? Sem microfone. E aí? Igreja e tudo mais. Não foi em teatro assim, Priscila. E aí, rolou como? Você achou fácil? Eu achei bem diferente dos ensaios. A gente ensaiava na faculdade, a gente tinha um coral de música, eu estava fazendo faculdade de música. E quando a gente fez os ensaios, são bem diferentes da apresentação, é muito diferente. Olha, aqui ó, são dois meninos cantando, com a orquestra toda, sem microfone. Uma guinguela que esses caras têm, hein? Uma guela boa, hein, filha? Pô. Não, olha o tamanho dos meninos. Dá pra vocês enxergando, eles não é muito. Olha lá, olha o tamanho. Que legal. Você pensa que a musiquinha de criança, você vai ver a extensão, é enorme. Quase duas oitavas tem isso. Nossa. Olha esse agudinho. Qual o trecho de qual ópera que é esse? O Bastião Bassiano. Mozart. É, Mozart. Durante a apresentação oficial, vocês colocam o microfone, alguma coisa? Nada. Tudo acústico? Acústico. Bacana, hein? Isso, inclusive, é captado por uma câmera de um pai. Não tem nenhum tratamento acústico, pelo contrário. É, legal. É, ele está mostrando o teatro aí, né, que é fascinante. Só tem São Pedro, teatro, é uma barra funda. 100 anos de idade. É, já São Pedro, para quem nunca foi, aqui em São Paulo, uma barra funda. Barra Funda 171, é maravilhoso. Vai lá visitar que vale a pena. Agora é o menino cantando sozinho. Bom, essa pessoa que está no vídeo não é o menino. É, o cinegrafista não é tão profissional quanto a... Eu não sei bem quais são os motivos que essa imagem fica. Olha lá, é esse o Abacuque, ó. Esse está cantando sozinho. Só pra vocês terem ideia do tamanho do teatro, são 600 lugares, tá? É impressionante essa coisa, porque toda essa tradição da ópera, toda essa coisa da orquestra... Ah, isso são os pais esperando nos ensaios, fazendo tricô lá... Fazendo tricô... Eu ia comentar aqui antigamente essa coisa do tratamento acústico dos locais, né? A ópera é uma coisa muito antiga. Quanto tempo foi apresentada a primeira ópera? Ah, em 1600. Para o Monteverde, na Itália. As pessoas tinham que tirar tudo no acústico, não tinha nada de tecnologia. Tudo acústico, nada. Dinâmica musical muito importante. Olha aí, essa parte é uma parte que é a área 10, que é uma mágica, onde estão todos em cima do palco. Bom, eu estou ensaiando eles, tá? Gente, Cristina, chegou uma pergunta interessante aqui, deixa eu passar para você. É o seguinte, eles estão perguntando, a pessoa pergunta aqui, essas crianças todas, elas têm uma preparação de base desde o começo com vocês, ou vocês simplesmente já pegam essas orquestras, esses grupos formados já e apenas produzem? Olha, essas crianças que estão aí em cima do palco, eu preparei a todas. Que é uma preparação muito específica. Né? Delas eu nunca recebi uma criança pronta. Adoraria receber. Aliás, se você conhecer uma, pode enviar. Vou passar o endereço, vou dar pelo correio, a criança pronta. Manda pronto que, nossa, vai ser uma delícia trabalhar. É, a gente trabalha aqui, é brincadeira. Orquestra não, também, a orquestra do Pão de Açúcar pega os jovens desde o comecinho. Eles têm um método que chama método Jafé de ensino de cordas. E os meninos tocam, depois de um certo tempo, eles tocam assim, olha. Grande Jafé, professor de violino. É verdade, é isso mesmo. Professor do João Maurício, professor de violino. É isso mesmo. De escola, Jafé. É isso mesmo. Legal, Cris, bacanérrimo, viu? Olha, vamos fazer então uma pergunta para os nossos internautas. A primeira pessoa que disser o nome de uma ópera ganha um jogo de corda, hein? Qualquer ópera. Pode ser popular também, vai. Tá bom, vai. Primeiro, é um jogo de corda no Elixir, hein? Até aqui, ó, mais um revólver para retirar aqui na escola, na Companhia da Música, Rua Afonso Celso, 124, na Vila Mariana. Deixa a música.
musical também, vai, Demar? Agora então, musical, vai, pessoal. Cristina quer entrevistar, ela escolhe aqui. Ah. Eu queria falar agora, você também tem duas peças super interessantes, que é a Cantatina de Natal e o Poranduba, do maestro Villani, né? É, Poranduba e a Cantatina de Natal, do Edmundo Villani Cores. Grande maestro, né? Grande maestro, com compositores vivos, maravilhoso. É sensacional, o maestro Villani é sensacional, porque a gente conhece ele, o trabalho dele. É. Como é que foi esse trabalho? Conta um pouquinho para a gente, você agora na época de Natal, começa explicando essa cantatinha de Natal aí. Então, a cantatinha de Natal... Cantatinha de Natal, né? Cantatinha, é, de cantata mesmo. E ela aconteceu da seguinte forma, quando eu conheci o maestro, e eu soube que ele tinha uma cantatinha, eu entrei em contato com ele, me apresentei, falei que eu tinha um núcleo de ópera infantil, e ele falou, bem, primeiramente eu quero te conhecer. E foi muito curioso, porque um compositor falar que quer conhecer uma pessoa, que quer realizar... Ainda mais quem? O Villani, né? O Villani! Grande fera ele, né? E somente após o nosso primeiro contato, após ele ter tocado a música dele, ele ter me conhecido, aí ele pegou e falou, Cristina, o que você precisar de mim? Acho que legal, hein? Você pode pedir porque eu gostei do seu trabalho e que eu estou à sua disposição, o que você precisar de mim. Mas foi muito engraçado porque, assim, é muito difícil você conseguir essa autorização do compositor da forma que foi feito, né? Da forma certa, né? Porque tem muita gente que às vezes consegue uma partitura aqui, uma partitura de lá e vai trabalhar. Então, esse consentimento foi muito feliz. É difícil achar partituras originais de ópera do Brasil? Como é que é esse... Nossa, você não sabe. É dificílimo. Caro também. Muito, né? Caro. Muito caro, porque os direitos são caríssimos. Né? É tudo muito caro. Tudo muito caro. Tudo muito caro. Você não imagina. Você não tem noção. Eu imagino, deve ser uma coisa bem cara. Porque só o trabalho de corrupção... Sem contar o trabalho... autoral, artístico, trabalho de cópia do negócio, isso é um absurdo. É, porque você tem, primeiro, a partitura do maestro, né? Depois você tem as partes. As partes são as partituras dos instrumentistas, todas separadas, né? Porque e muitas óperas também, no nosso caso, Wagner, tinha coisas gigantes de horas, né? É verdade, ele fazia... 3 horas de apresentação, até 6 horas de apresentação. Uma coisa que as pessoas não tinham o que fazer naquela época o dia inteiro, lá passando o vídeo ópera do bar. Ué! O pessoal hoje em dia não vai assistir um filme, Demar? É. Fica 5 horas no cinema? E o mais impressionante que eu acho... O Wagner tava uma, tava... O que eu acho mais impressionante, de coisa como o Navio Fantasma do Parsi, que é o Wagner, os caras escrevendo aquilo com pena do bico de papagaio e nanquim, porque não tinha aquela borracha, computador para escrever a paga, né? Não tinha. O cara tinha a música na cabeça dele o tempo todo, escrevendo aquele negócio lá. É verdade. Uma referência bem direta para as pessoas, assim, o filme do Mozart, né? Você veio lá escrevendo música lá com o olhando nanquim, escrevendo, não podia errar, porque não dava para pagar aquilo. Não dava para errar, não. É uma coisa maluca isso daí, né? Olá, Pedro, temos perguntas aí, né? Pessoal, bom, muita gente respondeu aqui, mas eu vou colocar meio que na ordem. Então vamos lá. É, vamos ver. Colocaram, o primeiro que respondeu aqui, Carmen. Carmen? Vale? Vale, lógico que vale. Então valeu. De então, dizer. Quem ganhou? Foi o Dominique, você acredita? Dominique, você tá ganhando muita coisa. Você vai levar um jogo de corda mixer, que você vai me trazer tua guitarra, o capitão, pra gente mostrar aqui. Você vem pegar tua corda aqui na Companhia da Música. Pronto. Parabéns, hein, Dominique? Lembrando mais uma vez que o auditório da Companhia da Música está aberto, vocês podem vir aqui pessoalmente assistir o programa gratuito do lado do metrô Vila Mariana. Mas retira convite antes, né, Demar? Retira convite antes, que a fila de espera aqui é gigantesca aqui. E, gente, chegou uma pergunta muito interessante aqui que queria até fazer para a Cristina. Cristina, assim, teve muita gente que está falando a respeito do Fantasma da Ópera, inclusive muita gente colocou o Fantasma da Ópera aqui, né? Uhum. Aí tem uma pergunta assim, o Fantasma da Ópera, ele é mais voltado, ele é um musical, ele não chega a ser uma ópera, tô certo ou tô errado? Isso é a pessoa que escreveu aqui. Então assim, queria que você comentasse isso, chega a ser mais musical, mas essas superproduções, ele quis dizer que essas superproduções, elas são rotineiras numa ópera em si, porque parece que o Fantasma da Ópera, o cara voa e volta em gelo e tal. Sim, dependendo do orçamento da ópera, isso é normalíssimo. Eu tenho um aluno meu
que ele foi fazer, ele foi convidado para fazer uma obra lá em Manaus, do Núcleo de Obra Infantil. Tem um teatro belíssimo, porque nunca viu, o teatro de Manaus é belíssimo. E assim, o pessoal com o Maestro Malheiros não estava encontrando meninos para fazer esse papel de jeito nenhum, tinha uma das melhores escolas do Brasil, não tinha achado. Aí me liga uma amiga minha, Lívia Sabag, que inclusive está no Teatro São Pedro com uma obra também maravilhosa, que está em cartaz essa semana, se vocês quiserem assistir. Me liga, Lívia. Qual ópera aqui? Dá uma dica para as pessoas aí. Ai, é um nome. É, Palestra com Pássaros e Urso. Onde está? Qual teatro? No Teatro São Pedro. Teatro São Pedro. 171. E a Lívia me ligou: Cris, pelo amor de Deus, ele está procurando o menino. Posso? A gente pode ir na segunda-feira, primeiro dia de aula desse ano, né? Eu falei: primeiro dia de aula, né? Não sei como é que os meninos estão, estavam 2 meses sem cantar. E daí eles foram lá, nossa, se apaixonaram, tanto pelas meninas quanto pelas meninas. Só que a menina já tinha sido contratada. Uhum. Né? E daí só um dos meninos ele se interessou por 3, mas ele acabou. A obra tem muita coisa também de você escolher o personagem, não somente pela voz, mas também pela aparência, pelo aspecto físico. Sim, né? Sim, sim. Que se adequa melhor ao personagem. É, como eu estava falando antes, a ópera é um trabalho que tem que ser cantor e tem que virar um ator, né? Tem que representar em cenário, é uma coisa dificílima. Né? E aí esse menino fechou o contrato com ele e foi para Manaus e fez a ópera do Roger Waters, do Pink Floyd, do Saigão, né, que fala sobre a Revolução Francesa. E ele andava numa bicicleta assim, que ele descia do teto, né, que ele era o pássaro honesto, né, o personagem dele, que era a consciência das pessoas assim, na Revolução Francesa. Muito interessante. Então, é muito normal esse tipo de recurso utilizado em ópera, que você comentou aí. Depende do orçamento, lógico. Alguns bilhões de dólares fica tudo mais fácil, né? Nossa, bem fácil. E estendendo até a pergunta, Cristina, também outra dúvida aqui dos internautas. Os teatros brasileiros, eles comportam? Comportam, lógico que comportam. É, o Teatro São Pedro, né? Geralmente os teatros que têm fossos são os teatros mais adaptados. Quartos também, né? É, o fosso é aquela parte, mas para as pessoas também entenderem o que está isso atravessar aqui. Não tem jacaré no fosso nem nada. O fosso é aquela parte mais baixa, que a orquestra fica num nível inferior para que se possa tocar, certo? Aí você fala assim, mas o palco tem um buraco. Não tem um buraco, ali é um... Né, é uma máquina, né? É um elevador enorme, assim. Aqui o estúdio é grande, então você tem um elevador enorme, assim, onde abaixa a parte frontal do palco, ela é abaixada até o chão, e a orquestra fica lá. Por que que isso acontece? Porque a orquestra, ela tem um volume bastante grande. E tem um detalhe, né? O maestro também tem que encenar, tem que reger a orquestra vendo toda a encenação. Tem que ver a encenação. E para fazer esse equilíbrio, né, entre orquestra e a voz humana, por isso que a orquestra é colocada no fosso. Dinâmica é uma coisa muito importante mesmo. A gente pensa que é fácil, né? Não é, não. Qual o tempo médio de duração desses trabalhos que você tem feito de ópera infantil? Quanto dura uma ópera desse tipo? Olha, o Bastien durou 50 minutos, a ópera completa. Né? O interessante dessa ópera do Bastien, que o Mozart fez, é que a minha escolha para essa ópera foi porque o Mozart escreveu. Ninguém tem uma data certa, mas a estimativa é que ele escreveu isso com 12 ou 13 anos de idade. Então, garoto, um bom garoto, né? Garoto. Eu queria mostrar para esses meninos que com 12, 13 anos de idade, o pequeno Mozart já escrevia ópera. Exatamente. Não tinha o bonde do Tigrão, né? Nem o Creu, não tinha essas coisas. Eu não sei se isso era o bonde do Tigrão da época, porque, essa ópera fala de um amor campestre também, né? E acho que para a época a gente não sabe como é que era. Uma curiosidade, quem que é o autor, o compositor mais ousado de ópera para se ensinar, se trabalhar? Quem que é o grande desafio? Olha, eu acho que o grande desafio é você porque assim, quando você faz uma montagem, você escolhe uma ópera para fazer, a linguagem que o diretor cênico vai utilizar, esse é o desafio, não é a obra, não é a coisa mais difícil. A coisa mais difícil é fazer adaptação,
qual a linguagem que você vai utilizar. Você vai utilizar uma linguagem da época, você vai fazer uma releitura moderna, com tendências de dramaturgia que estão surgindo. Então, esse é o desafio, né? Você transformar toda essa arte numa linguagem mesmo que você queira transmitir. Principalmente, seja lá qual for. Essa unificação de tudo isso, fazer funcionar, né, de uma forma... Toda essa parte do trabalho de encenação... Porque tem a parte de encenação... Juntar todas essas partes que é o grande... São linguagens, né? Essas linguagens... A linguagem cênica, você tem a linguagem da iluminação, que é uma linguagem, você tem a linguagem do figurino, tudo é... Quantas pessoas trabalham no grupo todo, além dos meninos cantando? Quantas pessoas é um grupo todo de 100 pessoas, 150 pessoas? É entre orquestra e olha, de bastidores, assim, de apoio, de equipe técnica, a gente teve mais ou menos umas 20 pessoas. Fora os músicos da orquestra, eram 30 os meus, 40, já dá 70 músicos no palco, fora o maestro, 71. No palco, Evidentemente, toda essa parte, todas essas pessoas da parte técnica são pessoas que têm experiência com esse tipo de linguagem, esse tipo de trabalho. São pessoas especializadas. Especializadas na coisa, né? Especializadas. Especializadas em linguagem, e a gente faz reuniões para a gente estar traçando, né, qual vai ser o plano de trabalho e o que a gente quer transmitir para as pessoas. Vocês separaram mais algum trecho para a gente ver lá? O que teria, eu acho que seria do Arthur Lippner. Então, essa do Arthur Lippner é super legal. Tirem sua ajuda, a Cristina Hallmann sabe tudo desse mercado de ópera. Ela é fera, nossa, uma grande produtora, ela resolve tudo, coisa que muita gente não faz. Parabéns pelo seu trabalho, viu? Esse é um outro trabalho ainda. Esse não é ele, né? É. Na ULM é um grupo de ritmos e danças brasileiras, que eu também... Tem outra coisa que a gente ia falar, então já vamos colocar. Vamos lá, gente, que está aqui é... É ao vivo! É ao vivo aqui. É ao vivo! É a Rede Globo no começo aqui. Daqui a alguns anos aí o Império do Klaus vai estar aí. E começou melhor que o Roberto Marinho, né, que era jornalista. Estamos trocando o DVD. Queridos... Estamos aqui na faixinha de momentos de... Tô lembrando também que o programa TVC da Música oferece, além do programa Produzindo Música, tem o programa Edulete, tem o Vai Pro Gol, tem o programa com o Digão, tem o programa do Michel Leão, tem a Sexta ao Vivo, primeira TV da música na internet brasileira, só música. Iniciativa da Companhia da Música, do Klaus Ximenes aqui. É isso aí. Todo mundo, bom, Dominique continua nos assistindo, está todo contente com o captador dele, com as cordas que ele acabou de ganhar. O Daniel Crão falou que colocou as cordas na guitarra que ele ganhou também no outro programa. Que são sensacionais. Eu estou começando a ficar com vontade de ganhar alguma coisa também. Vamos mudar lá. Pegar a passagem de ônibus para o Afeganistão. Você na ópera lá, no Afeganistão, você vai ver lá com o Bin Laden. Show aí, Pedro? Estamos chegando. Estamos chegando aí, né? Então, depois você vai comentar desse grupo de ritmos brasileiros, deve ser super interessante nesse trabalho. O legal é que tem muitas crianças que participam do núcleo de ópera infantil juvenil que também participam desse grupo de ritmos e danças brasileiros, né? Isso que é curioso, né? A diversidade que essas crianças acabam tendo contato, né? Isso é muito importante, porque os preconceitos, eles acabam não existindo, né? Isso é muito importante fazer nesse primeiro momento da infância e da... Eu estou falando uma coisa, né? Que é só Arthur Lippner. Não, é esse... Beto Caldas, é mais pra frente. Beto Caldas, um colega de trabalho. Né? É de trabalho também. Camponista. Quem está regendo é o... João Maurício. João Maurício. Estadualzinha. Mais pra frente. Bom que a gente já tá passando tudo, né? Já estamos comentando tudo. Também no Teatro São Pedro, hein? No Teatro São Pedro. Também no Teatro São Pedro.
É interessante nessa coisa de Manaus, né? O pessoal está comentando. Eu tenho um colega que é de cenógrafo, o Valtinho, cenógrafo, faz vários trabalhos com ópera, né? Tem um projeto do Teatro de Manaus, né? Que na época da borracha, a cidade de Manaus tinha os grandes milionários da borracha, então foi construído esse teatro, que é maravilhoso, o Teatro de Manaus, da ópera. Lindíssimo, lindíssimo. E tem o um Festival de Ópera anual lá em Manaus, né? Tem, porque sempre, no primeiro semestre, sempre, e tem trazido grandes montagens. Essa iniciativa, né, do Teatro de Manaus. E a situação, porque, diferente de São Paulo, o público do Norte e Nordeste, eles têm umas raízes muito fortes, né, regionais. Como é que é a situação da ópera que você tem aqui em Manaus, hein? Olha, a gente tem que pensar que o teatro, no caso de Manaus, é uma casa de espetáculo, né, onde que sempre... o incentivo, né, da política do lugar é de trazer cultura, né, e transmitir cultura para as pessoas, né, de e coisas lota diferentes. Lota, acho que foi importante, né? Capons, lota sim. Lota, inclusive, com pessoas do Brasil inteiro. Pessoas do Brasil inteiro vão lá assistir essas óperas. Sempre lotado, impressionante isso, né? As pessoas acham que ópera não... Mas se popular, mas dentro de uns anos para cá, digamos uns 20 anos para cá, aumentou muito, né? Assim, porque começaram um incentivo maior a se formar em orquestras, né? E casas de espetáculos, né? E a própria formação de várias escolas, que dão formação específica de alto nível, né? Para músicos que fazem esse gênero musical. Então, só pode crescer, né? Só pode crescer e estar divulgando coisas novas. Vamos ver se conseguiram localizar aí, gente? Os operadores acharam aí o trecho? Aí solta pra gente ver aí. É esse aí, Cris? Esse é o Arthur. É, olha lá, gente. É o segundo quadro, né? To Meditations. Isso é maravilhoso. O número dele é tão legal que nem ele entende. É. Ele escreveu com um garrancho que não conseguiu. Ele falou que queria ser médico, ele não conseguiu. É. Ele criou um músico. Tá bom, então. Médico, ele vai operar um. Vai ser um método português, isso sim. Né? Gente, tocar esse instrumento é dificuldade. As distâncias das baquetas, elas vão se alterando. Ele toca harmonia, ele tem que acertar a nota exata. E tem os pedais embaixo também que ele tem que controlar. O mercado, uma coisa, eu perguntar outra coisa. Hoje em dia, o mercado para o profissional, como é que dá um preço de. Trabalha. A iniciativa privada, os patrocinadores têm dado bastante apoio, como é que funciona? A ópera? Ah, sim, tem dado bastante apoio. E muito apoio mesmo, porque é difícil, né? Coisa, uma estrutura dessa, você tem um patrocinador legal. Precisa, você não consegue fazer, não.
Quem faz esse trabalho? Você que cuida da parte executiva, de fazer locais meios incentivos, tem uma empresa que trabalha isso com você? Então, no caso, sempre a escola, ela entra com essa parte, né? Essa parte de marketing, de captação de recurso, né? A escola que entra com essa parte. Né, dentro do caso da escola, se tudo seria o ULM. Isso. Ela acaba entrando com esse recurso. Bacana. Você conseguiu achar o trecho? Quer falar do Ritmos Brasileiros? Mostrar um pedacinho, já que ele achou lá do Arthur Lee, logo não? Solta aí pra gente. Meu tempo tá esgotando, então logo já. Só um instantinho que já estaremos. Olha, os Ritmos Brasileiros são muito legais. E precisa ser divulgado também, né? Que é uma coisa tão rica, tão importante. Quais os ritmos vocês usaram para trabalhar? Olha, a gente fez jongo esse ano, a gente fez coco de roda, fez samba de roda, fez boi dançado, que tocado. Legal isso, hein? Super legal. Fez maxixe tocado, dançado também. A gente fez samba de roda, uma adaptação de uma música, até com uma música do bar. E a primeira música que a gente tocou foi o Chorinho. Olha que legal. Todas as crianças tocando pandeiro, né? E é muito legal, porque eles acabam tendo uma noção de movimento e velocidade muito importante para quem quer ser músico. Uhum. E já começa do jeito certo. Uhum. Porque existe não só... É uma fusão bem ousada, ritmos brasileiros com ópera, né? Difícil trabalho desse aí, né? Você vai ver, tem essa na toca mesmo, né? Se diverte, né, com coisa. Eles tocam mesmo, eles adoram tocar. O processo de aprendizagem, ele não é muito simples, mas é apaixonante, né? Tem todo um processo para você conseguir fazer com que eles entendam o ritmo, para que eles, cada um assimile a sua função, né? Porque eles tocam a 3, 4 vozes, né? Então, o que seria isso? Cada instrumento toca uma célula rítmica específica, né? Nos ritmos brasileiros. E olha aí, ó. Isso ele achou. Vamos ver, o que é isso? Isso aí acho que é... Esse é o João. Você percebe a melodia em 2 e toda a parte rítmica em 3. Isso é criança, de 5, 6 anos. Legal, hein? Com 3 contra 2, né? É, 3 contra 2. E a criança fazendo. Olha lá, a mãozinha tudo certinho. Até o pulso desse tipo de música é difícil de tocar. Mas vai ser bem gratificante, né? Você vê tudo isso funcionando. Não, e também, depois quando você vê os jovens, depois já na sua adolescência, o quanto foi importante o trabalho que realizaram. A regência desse tipo de trabalho é um pouquinho diferente. A gente quer te dançando. Essa lei. Participa dos Ritmos Brasileiros. Essas duas meninas, esse pessoalzinho, todo Ritmos também participa da ópera. Desse canto aí. Você está com algum trabalho em exibição? Vai ter alguma coisa em breve para as pessoas? Olha, a gente vai ter... Eu vou cantar no MASP agora no final de semana, no grupo vocal, que eu participo. Que dia vai ser o MASP? Vai ser dia 7. Dia 7, acho que é às 16 horas, domingo, a gente vai cantar Bono Williams, vai cantar... músicas folclóricas portuguesas. Entrada é franca. Entrada? Bom, você sabe como, sei. Na no auditório do MASP? No auditório do MASP. E tem algum trabalho de ópera que vai ser apresentado? Tem esse fim de semana de Lumas e Bastia. Isso, a gente teve Casa Lotada no Teatro São Pedro, que a gente fez. Se você quiser colocar um pouquinho mais pra frente, que aí é a preparação entre uma e outra. Agora a gente vai fazer um maxixe, onde eles dançam e tocam. Olha o tamanhinho.
Vocês perceberam que essa menina sempre aparece, né? Uhum. Por acaso foi o pai da menina que me deu pizza. Talvez por isso que ele ficou mais a filha dele, né? Graças a Deus. Essa é outra filha também, participa da obra, tem uma voz linda. Ó, estou acelerando, ele já começa a ter noção de andamento, mudança de andamento, né? Se quiser colocar mais pra frente, tem um boi também. Pra quem sabe, porque pra quem não sabe, o boi é um ritmo do Amazonas, né? Do Amazonas. Pensar que vai ser um boi aí da tela, aí, porque não é. Muito legal também. Pode ter o famoso bumbódromo. É, exatamente. Bumbódromo lá em Manaus. Mas lá, esse bumbódromo, pelo que as pessoas têm medido dessas apresentações lá, ele tá... ele está voltado mais para um espetáculo, né? Não para um trabalho estritamente folclórico. Lógico que existem também os grupos tradicionais, né? Regionais, que a gente chama. Mas parece que está mais voltado para espetáculo, né? Legal. Conseguiu achar aí, gente? Vamos lá. Solta o boi aí. Solta o boi. Segura então. Solta o boi aí. Tá vendo? É. Lembrando, ó, semana que vem, gente, aqui no Produzindo Música, vai estar o DJ Animal. Tem um DJ e baterista, um cara, DJ primeiríssimo. O cara tem uma noção de time, de ritmo, vai falar sobre a produção de DJ, como é que ele trabalha, como é que ele sincroniza a música com bateria. Isso aí é o boi, né, Cris? Isso é o boi, olha lá, tá dançando. E o Arthur Lippmann lá, será que vocês acham ou não? Estamos com problema na letra, nos movimentos do Pedro. Esse é o problema. Vamos colocar o Pedro no curso de caligrafia do professor De Franco. Exatamente, exatamente. Ele vai entrar no curso de caligrafia do professor De Franco. Esse está sendo o problema técnico, a caligrafia. Ai, é. É isso aí, Dema. Não sei se nós estamos também com o tempo bem em cima aí, né, Klaus? Estamos tendo 5 minutos. Então, olha, acho que o Pedro não vai achar nesse tempo, vai ficar para... Mas você, você não disponibiliza isso no YouTube, esses trechos? Tem algum site que dá para ver? Núcleo de Apoio Infantil Juvenil dá para ver. Dá para ver no YouTube. Aí qual é o endereço do YouTube aqui para achar esses vídeos? Não lembro o endereço do YouTube. Mas coloca... colocar Núcleo de Ópera Infantil... É, coloca em qualquer busca Núcleo de Ópera Infantil Juvenil para aparecer. Vai aparecer a Bastien Bastien lá. E esse último espetáculo a gente ainda não teve tempo hábil para ver. Maravilha. Olha, foi um grande prazer você estar aqui contando esses minúcias desse mundo de obra, mais infantil, esse trabalho maravilhoso que você faz. A porta da casa está aberta para você vir aqui. Puxa, muito obrigada. Se você tiver uma produção, você vai vir aqui e de repente até traz umas crianças para lá. Ah, com certeza. E olha, obrigadíssimo pela sua presença. Vou chamar o Paganini para a gente encerrar o programa. Semana que vem aqui no Produzindo Música, DJ Animal, falando sobre a profissão de DJ. Obrigado, Cris. Obrigada a você, Demar. Bom, obrigada a todos. E o Dominique venha buscar a corda dele aqui e trazer a guitarra, hein? Pra gente não. Pra não falar que a gente tá enrolando os nossos ouvintes. Obrigado, gente. Obrigado, Cris. Obrigada, Demar. Obrigada.